A Secretaria da Mulher, em parceria, gente, com o Instituto Insight Brasil, lançou aí a campanha Mulher Não Se Cale. É mais uma ampliação, né, do debate aí sobre a violência de gênero em todo o nosso Distrito Federal. Bora saber mais detalhes aí com Cristine Otaviano. Cris, é com você. Circulando então, a partir de hoje, quem anda de metrô vai começar a perceber esses anúncios, esses cartazes dentro das estações, essa campanha contra a violência da mulher, todas as ajudas para a gente diminuir os índices de violência contra a mulher são louváveis e a gente tem agora esses cartazes de orientação dentro das estações e também em alguns vagões de trem, chamando a mulher a não se calar em uma situação de violência. Mas não apenas a mulher que está na situação de violência, mas todas as mulheres que perceberem uma outra mulher em situação de violência. Tô falando das vizinhas, tô falando das colegas de trabalho, ou mesmo uma comerciante que trabalha ali no caixa da padaria e todos os dias vê aquela mulher e aquela mulher ela aparenta viver circunstâncias estranhas que podem vir a ser uma situação de violência. Todas essas pessoas são chamadas agora a fazer sua denúncia, a fazer parte desse ciclo de coibir, acabar com a violência contra a mulher. Tô falando de mulheres porque mulher briga por mulher, mas também vale para os homens, tanto aqueles que perceberem essas situações de violência, quanto aquele que está na iminência de praticar um ato de violência, para que ele saiba que a punição vai ser severa contra ele. Então essas campanhas, elas têm esse cunho educativo e também de chamamento para cada um de nós. A gente precisa continuar falando a respeito disso. Dados divulgados da Secretaria da Mulher mostram que no país, a cada 2 segundos, uma mulher sofre ou violência física ou algum outro tipo de violência no Brasil. Os números são grandes. A violência mais grave cometida contra uma mulher é um feminicídio. Não leva apenas a vida dessa mulher, mas deixa órfãos, deixa famílias desestruturadas e é por isso que esse é um papel de todos nós. Vamos estar nas diversas estações do metrô levando informação, porque a informação, ela encoraja a mulher, a informação salva a mulher. E essa é uma ação de homens e mulheres para serem informados, porque a gente acredita que aonde tem um grande fluxo de pessoas, nós vamos estar levando informações em massa. E essa é a nossa orientação. Gisele, nossa secretária da Mulher, um abraço grande pra você. Obrigado sempre por essas iniciativas. Conte sempre comigo, Fred Linhares, e com a Record.